Oi, gente! Tudo bem? Eu sou a Bia e, gente, sim, eu descobri o nome das pessoas do negócio. Ah, é do museu. Calma aí, gente. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Então, eu acabei. Não acabei não, né? Faz um tempinho que eu postei um vídeo. Falando do segredo desse cara aqui, né? Que a gente põe o livro aqui e tal, blá blá blá. Mas aí, lembra que eu comentei sobre esses nomes estarem censurados? Será que tem algum segredo com esse livro aqui, hein? Será? E não é o mesmo, porque isso aqui é capa vermelha que dali é marrom. Então, gente, eu descobri como descobrir o nome dessas pessoas dessas pessoas primeiro eu queria dar aos o crédito, porque não, gente, eu não descobri sozinha. Esse segredo aqui eu descobri sozinha porque ele é simples, tal tá? é só pegar o livro, encostar aqui, e pronto. Mas esse daqui é muito mais complexo, gente. É muito mais complexo, então eu fiquei tentando. Tentando, eu tentei pegar isso daqui e botar aqui. Eu tentei até pegar isso daqui. Ó, isso daqui, gente, eu consegui pegar. Eu fui lá na praia, peguei e tal, mas esse daqui não dá para pegar. Eu fui lá onde tem. Pra pegar, e eu não consegui pegar, gente. Não consegui. Mas, então, vamos fa fazer aqui, né? E eu pesquisei, gente. Sim, eu pesquisei, porque, gente, é muito mais complexo. Se esse daqui é simples, eu pensei, bom, esse daqui vai ser simples, né? Não, gente, não é simples. E, então, eu pesquisei, e eu queria dar ah, os créditos ao canal então gente queria dar aos créditos queria dar os créditos ao canal NathBlocksXD. XD Foi nessa menina né que eu pesquisei no YouTube o vídeo e foi nessa menina que eu... Que eu vi o vídeo dela, tá? Muito obrigado O link do canal dela vai estar tá aqui na descrição. Se eu conseguir pôr, e se eu não conseguir pôr, vai estar tá no comentário fixado, viu, gente? Se eu não conseguir pôr na, na descrição, vai estar tá no comentário fixado. Então, vamos lá desvendar isso daqui. Muito obrigada, XD, viu? Muito obrigada por uhum. você me salvou aqui. Então, vamos lá. Então, gente, pra fazer isso, a gente vai teleportar para uma casa aqui do Brookhaven. Fiquem despreocupados que a casa não é premium, até porque eu não tenho premium, tá? Eu não tenho premium daqui do Brookhaven. Essa animação é, da, é do, da, nova, da da antiga atualização que teve aqui, que dá pra pôr animação agora, viu, gente? Então, pode ficar despreocupados que não é casa de premium. Okay. Então, vamos lá. Uh, aqui é essa casa aqui, gente. Essa casa de padaria. Gente, tudo que eu tô falando aqui eu não sabia até eu ver o vídeo da NathBlox XD, viu, gente? Muito obrigada mesmo, que tudo que eu vou falar aqui eu não sabia antes. Mas então, você entra aqui e vai pro segundo andar da padaria. E entra nesse quarto. Nesse quarto. Aí você abaixa a tela e tem um botão, gente, um botão. Aí você ativa ele. Ó, ativou, tá até brilhando. fez até um barulhinho, não sei se. Fez até um barulhinho. Bora lá. Agora a gente vai lá pra igreja, gente, para a igreja, tocar o sino. Espera um pouco. Pronto, gente. Tô aqui na igreja. Ó, um atalho mais rápido para ajudar vocês, é vocês teleportar para casa 17, porque ela fica bem pertinho da igreja. Mas então, vamos entrar aqui na igreja, e você... Ai meu Deus, entrei errado, ficou apagada, não sei porquê. Você vai tocar o sino da igreja. Gente, eu nem sabia que tinha sino aqui na igreja do Brookhaven, na igreja da vida real eu sei, mas na igreja do Brookhaven eu não sabia que tinha sino. Mas ok, você vai bater aqui o sino, eu não sei quantas vezes, eu vou bater quantas vezes, sei lá, eu vou bater um monte de vezes. Vocês não vão estar ouvindo o som do sino porque eu tirei o som do jogo para gravar. Beleza, toquei. Okay. Aí agora, gente, deixa eu tentar lembrar o que é. Ah, é. Lembrei, gente, a gente vai lá para um lugar aqui. Espera um pouco. Pronto, gente. Você vai vir para cá, ó. Teleporta para casa 20, porque é bem mais rápido. E a gente vai ir para lá, para aquele arco ali, ó. Peguei a bicicleta pequena. Você vai para aqui, para aquele. Para esse, esse arco, gaguejei aqui. Então, esse negócio, gente, eu não sabia. Só que eu queria, não sei, eu quero muito agradecer a Nat Block XD, porque eu não sabia de nada disso, nada. Gente, olha isso aqui embaixo: tem, sabe, o que? Um bastão. Um bastão, gente, um bastão. E você dá para levantar ele, abaixar. Gente, um bastão. Eu tô chocada. Chocada, o link do canal dela vai estar tá aqui na descrição ou no comentário fixado, viu, gente? Chocada. Agora a gente vai voltar lá pro museu. Então, gente, estou aqui na frente do museu e bora lá! Vamos lá descobrir o nome dessas pessoas, meu povo. Ao invés de você vir aqui se aproximar daqui, não, gente, você vai se aproximar. Sabe da onde? Daqui. Oxe, não deu certo aí vai sair um foguinho amarelo desse negócio e olha o nome os nomes brave não sei pronunciar e kind olha só os nomes revelamos e uma coisa também gente aqui eu vou em amarelo e olha isso nesse quadro aparece tipo tá circulado aqui o, o arco onde a gente foi por que será que eles dão esse destaque pro arco, né? Tipo, eles destacaram o arco aqui. Mó aleatório. Será que tem mais algum segredo que isso daqui, hein? O hotel? Hein? Será? Então, gente, uma coisa que a NathBlox XD falou pra, no vídeo dela que, que ela criou uma teoria, não é teoria, tipo. Esses nomes aqui que aparece é o. Ah, já esqueci o nome deles. Então, mas esses nomes aqui e esses nomes, ela falou que tá em inglês. Óbvio, né, gente, tá em inglês. Porém, ela falou que a tradução desses nomes são sentimentos. Sim, gente, sentimentos. É, não, dá, não dá pra eu explicar, senão o vídeo vai ficar muito, muito longo. Mas ela falou que o significado desse nome aqui é um sentimento, desse nome aqui é um sentimento, desse é um sentimento e desse é um sentimento. Então parece que todos os nomes aqui são sentimentos, gente. E olha, eu aceito teorias no comentário, hein? E é isso, gente. Um beijão pra vocês. Façam, viu? Façam esses segredos, tipo esse daqui, esse daqui. Façam porque é bem divertido. E essa coisa que tá acontecendo com o Brookhaven, eu não faço a mínima ideia o que é. Porque, tipo, o Brookhaven é cheio de segredinho mesmo. Isso é normal, ele é cheio de segredinho. Mas agora, gente, eu não tô entendendo. Como assim? Tá ficando mais estranho ainda o segredo? Já era estranho, né? Agora tá mais, mais estranho ainda. Mas é isso, gente. Tchau, tchau.